Respeitar quem comenta e condenar quem critica. Este vídeo é um pouco diferente dos últimos vídeos que eu tenho feito e vem no seguimento de algumas observações que eu venho fazendo nas redes sociais, nomeadamente aquelas pessoas que investem, ou melhor, que perdem ou dedicam tempo a criticar decisões de terceiros, a criticar Estados, a criticar opções de vida. E os principais prejudicados do meio disto tudo são elas próprias, ou seja, não é a pessoa criticada, não é o alvo, mas quem faz a crítica. isto é muito interessante e eu estou a partilhar esta, este estado de espírito que tenho hoje, porque vejo constantemente pessoas a tentarem destruir outras através da crítica, ou como te disse há pouco, ou decisões que tomaram, ou opções, ou alterações que fizeram na sua vida, ou mesmo profissões que tenham enverdado, ou até negócios, que é aquilo que se vê bastante são negócios. Que pessoas enverdaram ou, te... ou... ou decidiram enverdar por esses caminhos e que são fortemente criticados por opositores ou por outras pessoas que não concordam com aquelas coisas, então para que tu saibas e se algum dia te sentiste tentado a fazer uma ou outra crítica, eu já em tempos também me senti tentado a criticar, mas eu acho que tu deves ponderar sempre que fazes, que tentas, que tens a vontade de fazeres uma crítica, e deves ponderar sempre porquê? Porque o principal afetado com essa crítica vai ser tu. Tu é que vais ser a pessoa que vai ficar na boca do lobo quando criticares alguém. Tu não sabes as voltas que a tua vida vai dar, tu não sabes que alterações vais ter que fazer na tua vida, que opções vais ter que tomar. Esse, esse é o primeiro ponto. E depois criticar não fica bem. É possível tu comentares, partilhares a tua opinião de forma livre e desprendida, como eu faço com estes vídeos partilho a minha opinião de forma livre e desprendida para quem quiser aproveitar para quem quiser agregar um pouco mais de valor à vida, à vida dele, à vida dela e faço de livre vontade e acima de tudo porque gosto muito de o fazer e porque faz parte do meu treino diário estes vídeos que faço para ti obrigam-me a pesquisar boas informações obrigam-me a ler bastante obrigam-me a partilhar conteúdo Uh, que para mim tem feito muita diferença na minha vida. Isto faz com que o meu vocabulário cada vez vá ficando mais fluido, cada vez eu vá conseguindo partilhar as minhas ideias de forma mais clara, de forma mais transparente e aberta e vai fazendo com que tu próprio consigas captar a mensagem de uma maneira mais correta. Então, sempre que te sentires tentado ou tentado a fazer um comentário ou fazer uma crítica, neste caso numa qualquer rede social, pensa sempre, toma esta consciência, tu. É que és a principal ou o principal afetado com essa crítica. Então, tu é que vais ficar na boca do lobo. Comenta sempre que achares conveniente, claro, com uma outra dica que tu também tenhas ou uma outra experiência que possas partilhar com alguém e que seja de mais valia para essa própria pessoa. Mas lembra-te, cada um é livre de fazer as escolhas que quiser. A vida compete a cada um e é, tu só estás cá é para contribuir um pouco mais para que essa vida seja uma vida melhor. Forte abraço e obrigado por assistires ao meu vídeo. Comenta se achares que o deves fazer. Até ao próximo vídeo. Fica bem.